Acaba, prazer. Igualmente. Ela conhece bem todos seus queridos. E não deixará faltar ela só seu auxílio. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amantíssima esposa. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amantíssima esposa. Tudo bem? É, meu, tá bom? Boa tarde. Quer pôr um violão aqui dentro, aqui no Bradinho? Pode guardar aqui. Senhoras e senhores, nós formamos, nós pedimos. Vai guardar o violão dela ali. Sim, amor. Você conhece os nossos corações, os nossos filhos. Depois, são as necessidades de cada um de nós. Assim como a Maria, isso vem nos filhos. As reações, quando eles são mais tristes, quando eles são mais alegres, eufóricos, quando eles são necessitados de alguma coisa, seja a fidel, se traz a coroa, mas tem coroa. Assim como a Maria. Bonitinho, né? Que você gostaria de pedir? Que Nossa Senhora possa estar com você e para você. Nesse tempo que nós estamos vivendo de clamor ao Espírito Santo, ela conhece bem todos os seus queridos filhos, todas as nossas necessidades. E ela que leva ao Divino Espírito Santo, que, como ela estava em Pentecostes, junto com os discípulos, com o povo de Deus reunido no Senado, ela também pede, clama junto conosco. Sai do filme, já ficou sabendo. Vinde em nossas aflições, vinde em meio às nossas necessidades. Se você precisa de desejo, se você precisa de paz, se você precisa de tranquilidade, de bondade, se você precisa da graça do Espírito Santo de Deus para enfrentar alguma situação, a força do Espírito Santo de Deus para enfrentar qualquer que seja a situação, precisamos agora, junto com Nossa Senhora, no Senado, esse novo Pentecostes em nossas vidas. Somos reunidos, embora estejamos aqui, você aí, mas o amor de Cristo que nos une também faz transbordar em nós a certeza da força da nossa fé, de que somos atendidos quando nós clamamos. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amantíssima esposa. Vinde Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amantíssima esposa. Nossa amantíssima esposa. Boa tarde, povo de Deus. Que bom, né? Estamos juntos no dia de Pentecostes. Hoje é dia de Pentecostes, né? Que o Espírito Santo venha nos batizar, nos dar um batismo novo no dia de hoje. Que nós não saímos desse texto do mesmo jeito que chegamos. Da música. Ô, Kiko, desliga a música aqui.
Só para desligar a luz. Então nós vamos começar a rezar o nosso terço. E logo após o terço, nós vamos comungar a Nossa Senhora. Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar, deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar, deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Lágrima de sangue nos seus olhos, este que foi martírio da alma. Mãezinha, minha vida, na igreja quero construir, quero estar a teu lado na cruz, sofrendo as dores de Jesus, e dizer que na loucura da cruz vou seguir, e dizer que na loucura da cruz vou seguir. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste o coração dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos certamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde ele vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ora, bom Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Divino Espírito Santo, Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora do Silêncio, rogai por nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Nós vamos rezar esse terço, pedindo pelo fim da pandemia, pedindo pela cura daqueles que estão infectados, que estão nos hospitais, pedindo pela alma daqueles que partiram com o coronavírus, pedindo para cada um de nós que Jesus venha nos abençoar, que Nossa Senhora Aparecida nos proteja, que Jesus cura o nosso Brasil de toda essa pandemia. Nós pedimos nesta tarde que o Espírito Santo venha nos conduzir, venha nos abençoar e venha nos batizar todos os dias, para que nós possamos ser umas ótimas pessoas. Nós vamos contemplar o mistério glorioso. No primeiro mistério, contemplamos a ressurreição de nosso Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria.